galera, beleza? Eu acabei de acordar aqui em São Paulo, no José, onde eu tomei meu café da manhã. E, gente, eu tô simplesmente caminhando numa florestinha aqui, né? Numa floresta que fica dentro do restaurante e que é do restaurante do restaurante. Gente, esse hotel é cheio de natureza, escultura, ó, tem mais uma escultura que, ó, muito bonita. Ó, aqui, ó. Osa, onde? Ó, um monte de planta. Tem que mostrar tudo pra vocês, né, gente? Ó, osa, onde em si. E mais um prédio. Ó. Tchau, pessoal.